Como é que estavam a dizer que uns minutos antes do acidente? Eu tinha apostado um pior que eu, mano. Está a mulher lá ver o semáforo lá. Está com o Lira no Pereira. Sai. É, para tirar dia ali. Eu tava vindo no outro dia atrás. Aí ele viu. Eu vou agora, Jô. Finish, fast. Finish. Good. Atari. Finish. Good. From outside. Good. Finish, Yanni. Grigora. Now, go. Good, brado. Opa. Vale.